Geração de valor, volume 1. Flávio Augusto da Silva. O seguinte livro tem a missão de te levar a questionar padrões, rever os seus comportamentos e tirar seus projetos do papel. O autor, um empreendedor muito bem-sucedido, mostra que podemos ser uma geração de valor, que não se contenta em apenas ganhar muito dinheiro, mas também quer agregar valor e mudanças significativas na vida das pessoas. O que eu faria se tivesse 18 anos? O autor recebeu essa pergunta de um jovem de 18 anos sobre o que ele faria nessa idade se tivesse o conhecimento e a experiência de hoje. E a sua resposta foi: Jamais teria um emprego. Venderia algum produto, qualquer produto, seja bala, bombom, pão, etc. Escolheria o produto que mais se identificasse com ele e estudaria tudo sobre ele. Depois que conquistasse um capital considerável, criaria modelos recorrentes desse produto, como um serviço de entrega de pães todas as manhãs com consumidores associados. Se dedicaria a vender esse plano, e isso sem muito capital. Viveria com 50% do que ganhasse para ampliar o meu capital de giro. Me dedicaria a estudar todas as fases do produto, a fim de criar o meu próprio produto e a minha própria marca. Ampliaria o meu mix de produtos e criaria canais de distribuição alternativos, como franquias, por exemplo. No auge, venderia o meu negócio para um fundo, banco ou concorrente. Com 5% do capital conquistado, começaria tudo de novo e aplicaria os outros 95% em investimentos conservadores em moedas estrangeiras. Infelizmente, o sistema convencional de educação não ensina nada disso. A sociedade discrimina quem escolhe seguir esse caminho, mas bajula aqueles que obtêm sucesso nele. A maioria prefere permanecer na zona de conforto, e se você disser que não quer mais seguir a boiada, dificilmente terá apoio. Muitos, ao atingirem o sucesso, fazem a aquisição de bens materiais, como carros de luxo e mansões tudo para demonstrar status. Ao invés de ampliarem o capital de giro, preferem aumentar as dívidas. Mais uma coisa o autor afirma. Se tivesse 18 anos, com o conhecimento e a experiência de hoje, não seguiria a boiada e o padrão convencional que a maioria das pessoas vivem. Não tenha vergonha, você está no caminho certo. Não tenha vergonha de dizer que acredita em um futuro melhor para a nação, apesar dos problemas. Não tenha vergonha de dizer que acredita em um relacionamento fiel e que pode construir uma família íntegra. Não tenha vergonha de dizer que é uma pessoa de palavra e que acredita nas pessoas, mesmo tendo vivido várias decepções. Não tenha vergonha de dizer que acredita em seus próprios projetos, que pode mudar a vida de muitas pessoas, que pode mudar o mundo e fazer a diferença, deixando o seu legado para as próximas gerações. Infelizmente, os valores e princípios da nossa sociedade estão corrompidos, e quando você tenta expor que é alguém que mantém os seus valores intactos, é taxado como louco ou idiota. Mas não se preocupe, você está no caminho certo. Se você é alvo de críticas, fique feliz com isso. As mesmas pessoas que acreditam que ter valores invertidos é ser descolado são as pessoas que irão te pedir emprego daqui a alguns anos. Sete hábitos mais frequentes dos perdedores: 1. Um, reclamam quando é segunda-feira e torcem logo para chegar à sexta-feira. 2. Não gostam de assumir compromissos de espécie alguma. 3. Suas decisões são influenciadas muito mais pelo medo de perder do que pela vontade de ganhar. 4. Desistem diante das primeiras dificuldades. 5. Como não realizam nada,. A única coisa que lhes resta é o hábito da autoafirmação. 6. São refém, são reféns de seus sentimentos. 7. Acreditam que dependem da sorte para vencer. Todos nós podemos desenvolver esses hábitos com o tempo, seja por influência de amigos, familiares ou de nossas próprias fraquezas. Uma vez desenvolvidos, esses hábitos afetam diretamente os nossos comportamentos, bem como nossa capacidade de ação e reação, Tendo como consequência o fracasso. Por isso, você precisa proteger a sua mente do vírus mortal da mediocridade, para que ele não tire a sua imunidade e mate os seus sonhos. Seus diplomas, títulos e cargos não irão te salvar se você não inovar a sua forma de pensar. Vivendo acomodado, com medo de correr riscos, se contentando com o pouco que conseguiu, você precisa provar o seu valor todos os dias e não viver do passado. Qualquer trabalho que não exija superação não te proporcionará crescimento, assim como qualquer trabalho que não te dê vontade de desistir em algum momento também não proporcionará crescimento. Você é invejoso ou intolerante? Se você não se alegra quando seu amigo é promovido no trabalho, ou quando ele encontra o amor de sua vida e você fica triste por pensar que a sua hora nunca chega, isso indica que você é invejoso. A inveja é um sentimento pouco nobre e difícil de se admitir. Ela faz com que você gaste a sua energia produtiva nutrindo pensamentos negativos, o que te impede de atingir as suas conquistas. Se você sofre desse mal, é importante que você considere procurar um profissional para te ajudar. Outro sentimento difícil de se admitir é a intolerância, que é quando alguém não tem boa disposição para ouvir as ideias opostas à sua. Se você sente repúdio, nojo, raiva ou qualquer tipo de repulsa por ideias partidárias, ideológicas ou religiosas que são contrárias ao que você acredita, então você é intolerante. Esse sentimento é a razão de muitas guerras, discórdias e mortes. E também o que está tornando o mundo um lugar cada dia pior. Não deixe que seus valores sejam invertidos e tenha ciência das ideologias que você defende manipuladores podem usar as suas ideologias para te influenciar de forma negativa. Pare de procurar emprego. Para quem diz que vale transporte, vale alimentação e afins são os maiores benefícios de um emprego, não tenha noção do que é sentir-se parte de algo e promover um crescimento pessoal e profissional. Propósito e paixão não têm preço. Quando se descobre um projeto realmente significativo, há quem trabalha até de graça. Encontre uma causa pela qual lutar. Assim a sua vida se torna mais prazerosa e promissora, inclusive para ganhar dinheiro. Você terá a chance de viver acima da média, muito além das pessoas que acham que o trabalho é um castigo, um peso a se carregar. A vida vivida assim é limitada, triste e chata. Para empreender é preciso ter visão. A capacidade de enxergar uma oportunidade inovadora só é possível para quem não está inserido nos padrões dominantes. Dentro da caixa você enxerga o óbvio, fora dela, não há limites. Sem coragem, não há como executar as suas ideias. Vale lembrar que a coragem não é ausência de medo, mas sim enfrentá-lo face a face. Com uma boa ideia e coragem para executá-la, é preciso ter competência para colocar seu projeto em ação. Esses fatores, executados de forma correta, contribuem para que você atraia bons investidores para o seu negócio. Sabemos que uma boa ideia não é o suficiente para atrair o capital necessário. Acima de uma boa ideia, os investidores procuram pessoas competentes para executá-las. A elite acredita que somente as pessoas com boas faculdades e de alta classe podem ter sucesso no empreendedorismo. E encorajar as pessoas de que elas podem empreender independentemente da sua classe social ou seu grau de escolaridade é ilusão, mas como mostra o autor, a GV, geração de valor, não se preocupa com padrões e veio para mostrar que é possível sim superar as grandes barreiras sociais e ter sucesso. Chega de desculpas! As pessoas que terceirizam suas responsabilidades e estão sempre dando desculpas por algo que não deu certo tendem a criar um círculo vicioso em cima disso. São consumidas pela inveja e soberba e ainda se acham moralmente superiores. Quem adota esse hábito leva uma vida muito dura e sem conquistas significativas. Não se prenda a desculpas e ao vitimismo. Admita os seus erros, ainda que não tenham sido fruto das suas escolhas, como o de nascer em uma família financeiramente desfavorável. Não se torne um refém do governo que, ao invés de promover a economia do país, prefere que as pessoas se rendam ao coitadismo, levando a crer que as adversidades sociais são um impedimento para o sucesso. Diante disso é que você deve mostrar o seu valor, através da sua criatividade e coragem para romper essas muralhas. Para empreendedores que ainda não saíram do armário, em um emprego tradicional, um empregado está vendendo o seu tempo ao empregador em troca de um salário. Uma pessoa, seja ela competente ou não, tem as mesmas 24 horas em um dia. Mesmo que você atinja um cargo melhor dentro de uma empresa, como o de um executivo, por exemplo, terá ganhos maiores e alguns benefícios a mais no fim do ano. Mas gastará ainda mais tempo com reuniões, viagens, eventos e treinamentos. O tempo é finito, portanto é algo muito valioso, e a maioria das pessoas o vende para as empresas por um valor desigual. A única saída para essas pessoas é sair desse modelo tradicional e empreender. Só que muitos desistem antes mesmo de tentar. Pois ficam calculando os riscos e os sacrifícios a serem feitos e então ficam presos a uma falsa estabilidade, vendendo seu precioso tempo, se tornando meros pagadores de contas pelo resto da vida. O nosso tempo não pode ser negociado e nem emprestado. Melhor do que vender o tempo é vender o seu produto ou serviço criando a sua marca e o seu modelo de negócio, passando a não ser remunerado pelo relógio, mas pelo desempenho do seu produto no mercado. Quando o seu negócio estiver bem alocado no mercado, você pode organizar as suas férias, conhecer outros países e culturas com tranquilidade, pois você tem o mérito de ter estruturado bem o seu negócio. Pense sobre o que você está vendendo nesse momento. Tenha coragem de começar pequeno, mesmo que você não saiba por onde começar. O simples fato de pensar fora da caixa fará com que surjam várias ideias. Quer ser um pagador de contas pelo resto da vida? Mesmo ganhando bem, algumas pessoas costumam gastar tudo o que ganham e às vezes mais do que ganham. Uma pessoa com esse estilo de vida passará a vida como um mero pagador de contas. Não importa se você ganha pouco ou muito, procure guardar 20% do que você ganha. Seguindo isso, você terá mais chances de mudar a sua realidade algum dia. A curto prazo, você enfrentará sacrifícios para guardar o seu dinheiro. Mas se você tivesse começado 10 anos atrás, imagine a quantia que já teria rendido, a 10% ao ano, com um risco baixíssimo. Se você esperar sobrar 20% da sua renda para investir, vai perder muito tempo. O correto é, antes de pagar qualquer coisa, separar essa porcentagem e viver com o que sobrar. Isso é algo que exige sacrifícios e muita disciplina, coisa que poucos se dispõem a seguir, pois o consumismo está sempre dando uma oportunidade imperdível para você gastar o seu dinheiro. Pessoas consumistas que cedem ao imediatismo geralmente têm o pensamento de que só se vive uma vez, então para que economizar? Essa maneira de pensar é a que as faz cair em dívidas e viverem em função de pagar contas sendo que poderiam economizar e investir em oportunidades que trariam a elas um futuro mais próspero. Mentalidade medíocre versus mentalidade vitoriosa. A mentalidade medíocre gera resultados medíocres. A mentalidade vitoriosa produz mais chances de gerar resultados positivos. A mentalidade medíocre é ensinada nas escolas, nas religiões mecanizadas, nas discussões políticas. Ela está em todo lugar, já que desde crianças fomos ensinados de que estar na média é o suficiente, mas estar na média é ser medíocre. Onde aprender a ter a mentalidade vitoriosa talvez não seja a pergunta correta, mas sim com quem aprender? Com os que chegaram lá, com os que não seguiram a maioria. Com aqueles que tiveram a coragem de colocar as suas ideias em ação. Você só aprende a ter uma mentalidade vitoriosa com os vencedores, pois lá no topo não há espaço para coitadismo e discursos baratos. Segurança ou liberdade? Para quem busca segurança, ter um bom emprego é a meta. Mesmo sabendo que a empresa pode ser vendida e você demitido, quem consegue um cargo público se sente mais seguro ainda. Mesmo que não trabalhe com algo que gosta ou que gere alguma motivação. Para quem busca liberdade, a ideia de permanecer em uma empresa por 44 horas semanais não é a melhor escolha. Quem sonha com liberdade se dispõe a mudar de cidade e até de país e abre mão de tirar férias em prol de garantir que tenha recursos suficientes para conquistar mais tempo e qualidade com a sua família. Essa é a prioridade. Infelizmente, somos ensinados que ser bem-sucedido está ligado a diplomas ou ter um bom emprego, e quem recorre a outro caminho é desqualificado pela sociedade. Você tem a escolha diária de contrariar as massas e ir em busca de sua liberdade, tendo a consciência de que não será nada fácil, a liberdade requer sacrifícios e você não tem garantia de nada, mas quando conquistada, você verá que valeu a pena correr o risco. Só acerta o alvo quem o enxerga. O auge do sucesso de um empreendedor não é quando seu negócio se torna líder no mercado, mas quando a sua empresa tem um reconhecimento tão grande a ponto de o mercado querer comprá-la. O sucesso então é quando você vende o seu negócio e o patrimônio que construiu. Nós estamos sempre vendendo algo. Alguns estão vendendo o seu tempo em troca de salário. Outros vendendo seus produtos ou serviços. E há aqueles que também estão vendendo as ações de sua empresa. E no topo estão aqueles que criam modelos de negócio e vendem para o mercado. A pergunta que fica é: o que você está vendendo agora? O desprezo ao que tem valor. Algumas pessoas, quando se tornam bem-sucedidas, acabam perdendo alguns valores e princípios, e por mais que esses pequenos desvios pareçam insignificantes. A longo prazo se transformam em um círculo vicioso, até o momento em que ninguém mais te reconhecerá, nem mesmo você, e de fato seus resultados serão afetados por isso. Há princípios que garantem o sucesso que não podem ser mudados. Ao corrompê-los, você está sujeito pelo destino de ser excluído de grandes conquistas. Ganhe dinheiro, mas não perca o coração. Há ricos, soberbos e desumildes, como também há pobres que são orgulhosos e se acham melhores do que os outros. Não é a quantia de dinheiro que uma pessoa possui que define quem ela é, mas sim o seu caráter. Dinheiro é sim muito bom, ele possibilita que você ande em um veículo próprio, ao invés de andar em um trem lotado. Pode te dar o privilégio de ter uma casa melhor, uma roupa melhor. Enfim, proporciona muitos benefícios, mas se engana quem diz que dinheiro traz felicidade. Existem muitas pessoas que moram em países desenvolvidos, são bem-sucedidas e, mesmo assim, vivem à base de antidepressivos. Por outro lado, existem pessoas simples que, apesar das dificuldades, se mantêm alegres e felizes. Portanto, o fato de uma pessoa ser rica ou pobre não define a sua felicidade. Feliz é quem tem pessoas que a amam por perto que são motivadas por um propósito maior que as faz levantar da cama todos os dias. É como o autor diz, devemos amar as pessoas e usar as coisas. De quem é a responsabilidade por mudar sua vida? Para o autor, o governo pode até melhorar ou facilitar a sua vida com suas políticas. No entanto, somente você, com sua iniciativa, seu protagonismo, seu trabalho duro, seu investimento na carreira ou no projeto que escolher, pode mudar a sua realidade. Seja o protagonista da sua história. As adversidades podem tirar muita coisa de você, seu dinheiro, sua casa, seu carro, mas não podem roubar os seus sonhos. Não se deixe levar pelas adversidades e não foque nas perdas. Seja guiado pelos seus sonhos e mantenha-se no controle das suas emoções. Assim você seguirá inabalável, mesmo em meio a tempestades, tendo seus sonhos como combustível para suas realizações. A mentalidade medíocre gera resultados medíocres. A mentalidade vitoriosa produz mais chances de gerar resultados positivos. Propósito e paixão não tem preço. Não é a quantia de dinheiro que uma pessoa possui que define quem ela é, mas sim o seu caráter. Encontre uma causa pela qual lutar. Assim a sua vida se torna mais prazerosa e promissora. Neste livro você aprendeu que o tempo que temos nesse mundo é curto e valioso demais para ser desperdiçado tendo uma vida medíocre. Vendendo seu tempo em troca de um salário e fazendo o que você não gosta. É possível, sim, alcançar o sucesso, independentemente da sua classe social ou do local que você está inserido. Empreender é para todos, mas é preciso coragem e competência para vencer as dificuldades, tendo como combustível os seus sonhos e um propósito maior do que apenas ganhar dinheiro, preservando seus valores e princípios, acima de tudo, para que o seu legado não seja apenas uma pilha de dinheiro. Já pensou em ter os melhores cursos online com um preço que caiba no seu bolso? Sem precisar pagar rios de dinheiro e no final não obter resultado algum com esse curso. Aqui você irá encontrar os tops cursos da Hotmart, de uma maneira segura e bem acessível. Tudo dentro do Drive e que sempre estará sendo atualizado a todo momento. Pare de perder tempo e entre agora mesmo no grupo que está no comentário fixado. E falando que venho pelo meu canal. Ganhe na mesma hora um curso inteiramente grátis. Sim, você irá ganhar um curso totalmente de graça. Isso é para você ver que realmente iremos entregar aquilo que prometemos. Não perca mais tempo.